Paulo. Alô, alô, Brasil. Grande tarde de segunda-feira e uma semana tomara. Excelente para todos nós. São 5 da tarde, olha a hora, olha a hora, olha a hora, está no ar. Olha a hora até 7h15 da noite com jeito. Olha a hora e mais importante, com jeito Rede TV de ser. A primeira crise do governo Temer está detonada. Ministro do Planejamento e homem do PMDB, Romero Jucá, é denunciado em conversas com o ex-presidente da Transpetro, ligada a Petrobras, senhor Sérgio Machado, e nessas conversas estaria tentando interromper a investigação da Operação Lava Jato. E atenção, Romero Jucá acaba de pedir licença do cargo. Vou repetir, atenção, Romero Jucá acaba de pedir afastamento da pasta ou do cargo de ministro do Planejamento. Essa informação é de agora. Essa informação é de agora, ao vivo do Senado Federal. Romero Jucá está se defendendo ou se explicando. Vamos para lá, vem cá, por favor. Vamos lá, abre a imagem, abre o som, vai. Exato, investigação dos casos. Eu tenho defendido separar o joio do trigo para que não parem dúvidas sobre a classe política brasileira. Eu tenho defendido que se delimite a culpa em quem tem culpa e não se espraie a desconfiança sobre a classe política, porque isso não resolve o problema do Brasil, descredenciar a classe política, e eu não quero contribuir com isso. Então, no meu gesto, é um exemplo de que nós somos transparentes, nada temos a esconder, e eu aguardo com tranquilidade a manifestação do Ministério Público, porque sei que não fiz nada de errado. Nada melhor do que uma manifestação. A durabilidade de Romero Jucá à frente do Ministério do Planejamento, hein? Meu advogado, aliás, acha que não cometi. Brilhante a tarde. Faltou planejamento. A sacada tirada PMDB, sensacional, que é um instrumento extremamente importante para a gente fazer o um enfrentamento com quem precisar fazer. O PDT vai entrar com representação amanhã? Ou eu estou entrando. Eu tô entrando. Não, o PDT pode entrar no que quiser. O PDT, se quem é do PDT que está entrando com a representação? O senador Telmário Mota deve entregar a mulher dele, que está procurada pela polícia e até agora está foragida junto com o Neldo Campos. Olha a baixaria. Ele tinha que ter vergonha de estar nessa casa representando Roraima. Que várzea, hein, pessoal? Meu Deus, hein? Olha, deixa, me tira, deixa só a imagem de lá que a gente vai narrando em cima, por favor. Olha a saída do Romero Jucá após um pronunciamento no Senado, tentando se explicar, estava emocionado, estava nervoso, estava ansioso, estava eufórico até por tentar dar explicações. Hoje cedo ele participou de uma reunião com o presidente em exercício, Michel Temer, pela manhã. E pelo desenrolar aí, pelo andar da carruagem, como se diz, ao que tudo indica, o presidente Michel Temer falou, ó, melhor tirar o time de campo, melhor pedir para ir ao toalete e depois a gente vê se você volta ou não. Romero Jucá, para vocês que estão assistindo agora, olha a hora, muito obrigado, são 5 da tarde, 3 minutos, acaba de pedir ou de anunciar em entrevista coletiva que pede licença do cargo de ministro do Planejamento. Para quem por acaso não sabe o que está acontecendo, é o seguinte. Hoje o jornal Folha de São Paulo trouxe em sua manchete, em sua página principal, trechos de uma conversa entre Romero Jucá, então homem do PMDB, não era ministro, com Sérgio Machado, ex-presidente da Transpetro. Nesses trechos, pelo menos há uma troca de conversas ou frases muito claras de que Jucá tentaria interromper ou bloquear ou atrapalhar a apuração da Operação Lava Jato. Diz ele que não, que foi mal entendido. As palavras foram mal colocadas pelos outros. Segundo ele, por ele próprio, foram bem colocadas, disse Romero Jucá. Mas a verdade é uma só, que a partir desta conversa hoje, estampada, repito, no jornal Folha de São Paulo, Romero Jucá insinuaria
que Sérgio Machado, então presidente da Transpetro, pudesse falar com A, com B, com C, negocia aqui, conversa ali, tenta segurar a colar, não é? Essa foi a insinuação, são claras essas insinuações, ou conversas dúbias com sentido duplo, não é? A partir desse vazamento, a partir, repito, do jornal Folha de São Paulo, presidente em exercício Temer chamou no palácio, vem cá, Jucá, vamos conversar, vem, vem. Jucá e Temer conversaram. Por volta de meio-dia de hoje, Jucá concedeu uma entrevista coletiva em que falou isso que eu detalhei há instantes, dizendo que foi mal interpretado, que isso nada é verdade e que não pediria...